Valeu, pessoal. Não, mas eu já tô acertando o meu pouso já. É?
Pessoal, assista esse vídeo até o final para vocês verem o desfecho completo desse avião Artal. Asa baixa, top de linha. Fica até o final para vocês verem o que vai acontecer. Ai, meu pai. O que é isso? Será? Isso é de encaixa as asas. Espuminha. Aí, pessoal, é muito pedacinho, né? A cauda ficou tranquila aí. De asa baixa. Cauda... O Zé, o servo perfeito aqui. Ah, esse aqui já. Esse foi pro saco. Eu sei que o motor não foi bereléu, né, mano? É. Até a boquinha aqui do... Achei mais uma trava. Deixa eu achar os tanques primeiro aqui. Bateria. Que isso aqui que é? Vou cortar. Ah, não, aqui é do. Isso aqui que eu tava caçando aqui. Então, assim, pessoal, quando cai assim, não pode tirar nada do lugar, tem que procurar tudo, né? Porque uma pecinha dessa é cara. Não ficou mais nada, não? Ficou? Não. Ficou não. É, mas ele deu uma terrada no motor ligado no chão, meu filho. É. Vamos torcer, né, que só a hélice que... Né, ó, é. Que não quebrou. Desculpa, a espuminha caiu. Desculpa, levar. Ah, não. Bom demais. Pra o dia inteirinho. É só não comprar uma asa, né, ó. É. Arrumar a frente. A gasolina nem gastou aí, ó. É. Pô, isso aqui, ó, é prejuízo, é... Mas só se eu não ter dor de cabeça, não, é mesmo. Ninguém, não machucou nenhum. Ninguém. Agora se eu uso no lugar que não pode. É. Tá vendo, pessoal? Pilotar avião tem que ser fora de alcance de pessoas aí. Olha o bicho aí. Quebrou todo. Vocês viram aí que ele estava custando para subir, porque ele tem uma dificuldade, que ele é asa baixa. Asa baixa, pessoal, de pouca sustentação. Asa alta, asa que segura, que sustenta o avião. Mas não, ele desanima? É ruim, já vou mandar comprar outro. Aí já compra na hora. Vou mandar vir outro. É assim mesmo, só quebra quem tem, quem brinca. Quem brinca, é. Mas antes quebrar, se a gente comprar outro do que comprar remédio, né? É, né? É, ó. E nós estamos aqui, a gente tá feliz, pessoal. A gente fica até de noite aqui, ó. Caiu alguma coisa? Que eu levo alguma coisa? Nase. Engraçado o caninho. Hein? O caninho dele sumiu. Ah, não, tem esse aqui, né? Aí. É. Fala pro Rodolfo, dá pra arrumar, né? Tranquilo. Hein? Vou mais tranquilo. Dá pra informar, não dá? Olha o que ele vai falar. Tá doido? Quer nem ver. Você acha que nós para, pessoal? Tem mais avião ali, ó. Hoje você trouxe quantos? Eu trouxe dois, três com um planador. Três com... Aquele paragrade. Paragrade. Vocês viram aí, pessoal, o voo. Tem mais uns 10 ainda. Mais uns 10 lá ainda. É, mas olha só que lugar bacana, pessoal. Olha que lugar top. No fundo, lá é Antônio Casa, ó. E agora o vento tá parando e eu tô fazendo um monte de voo aí com helicóptero, com avião. Então, pessoal, a gente já tá chegando aqui no... Depois a gente vai ficando por aí, pro vídeo não ficar muito grande. Já deixa no seu comentário aí. Se você curte a vida igual a nós assim, ó. Se você é feliz igual a nós, ou não. Ou você tem depressão, tem problema cardíaco, tá sempre no hospital, tá sempre com problema,
tremendo muito, ou se é igual a nós, assim, feliz, assim, ó. Porque essa é a nossa felicidade. Aí, ó, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Aí, dá um abraço, dá um tchau aí pro pessoal aí. Alô. Aí, ó. É nóis aí. Um tchau meio quebrado aqui. Falou, pessoal, vou ficando por aqui. Um abraço, fique com Deus, valeu, fui! Eu acho que vai dar pra arrumar, viu?